Monique, hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo junto com vocês. Opa! E aí, como que vocês estão, mano? Tão de pé descalço no chão? Eu tenho certeza. Se você tá de pé descalço, deixa o like. Se você tá deitado também ou sentado, deixa o like. Se você estiver respirando, mano, deixa o like. Agora eu te peguei, né, seu vacilão? Tô sabendo, rapaz. O vídeo começa e você não deixa like. Então, like, like, like! Então, galera, como vocês já viram, né, velho, aí no título, hoje eu tô aqui pra trazer um deck muito insano de logbait com mega cavaleiro, velho. Eu só não sei que, mano, vocês sabem, né, velho? Vocês sabem que o nickzinho é ruim pra caramba nesse jogo. Mas a gente tenta, né? A gente é brasileiro, é o último que desiste nessa parafernália toda aqui. Então, mano, a gente vai estar jogando com esse deck aqui, que é um deckzinho até que interessante pra você aí que tá querendo usar, tá? Eu fiz uma alteração nele, velho. Caralho, eu esqueci de fazer a alteração. Ah! Mano, era pra eu ter tirado aqui o dragão infernal, velho. Mas tá, de qualquer forma aí, tá suave, tá tranquilo. Vamos que vamos. Eu não lembro se esse mega aqui é nível 12, sei lá, 13. Eu falei o seguinte, velho. Eu vou zapear aqui que dá muito dano. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Deu certo, hein? Vamos que vamos. Preciso só matar. Ok, velho. A defesa aqui já foi boa, cara. Já curti, mano. Curti o deck, velho. Primeira impressão do deck já tá lançada. É a primeira impressão que fica, né? Fiz uma defesinha até que legal. Legal, mano. Vamos lá. Princesa nível 13. Ele tá vindo novamente com a mesma estratégia, né? Agora foi o seguinte, velho. Ó. Vamos agora minar dano aqui. Com essa cartinha, né? E fiquei sem elixir, velho. Essa é a reação de quando um príncipe bate na tua torre, né, velho? Não tem o que fazer, mano. Ah, velho, na moral, nível 13. Era pra eu ter evoluído essa carta, sério. Ok, vamos botar dragão infernal. É, Dragão Infernal tá lançado, cara. E eu tô na desvantagem de elixir aqui, que eu já sei. Vamos lá. É agora, rapaziada. Mineiro pra defender a princesa. Defender a princesa não, né? Atacar a princesa, velho. Eu lá quero defender a princesa, caramba. Vamos ver como que ele vai defender aqui, hein. Ele já tá se garantindo, né, velho. Ele já tá se garantindo. É, pode se garantir mesmo. Vamos lá. Será que a gente consegue fazer alguma coisa aqui, velho? Difícil, mano. Ah, cara. Burubal, velho. Eu não fui, mano. Nenhum deck funciona comigo, mano. Eu fico cabismado com esse negócio desse, cara. É uma coisa incrível. Incrível mesmo. É impressionante. Bom, rapaziadinha, vamos que vamos. Vamos ver se vai dar bom agora. Ele começou ali já com uma carta interessante pro lado dele. Ou não, né? É, gastou o zap ali na hora que a gente colocou o mega. Tá tranquilo, tá favorável, hein, meu parceiro. Ficou sem elixir. Vou deixar o arqueiro mágico bater, tá? Bom, dragão infernal. Nossa, eu tinha que ter imaginado que ele ia ter um mago, né, velho? Aí foi NA Gameplay. Ok, conseguimos defender. Será que a gente dá um ataque lá em cima? É, um hitzinho só, né, cara? Pra dar aquela balanceada na torre dele e mostrar quem tá aqui no comando. Mano, tá muito chato, velho. Tá complicado. Ah, velho. Eu tô sem elixir, velho. Esse deck não tá bom, mano. Esse deck é meme. Esse deck é meme. Eu tô sentindo que eu fui enganado.
Será que ele ficou sem elixir? Mano, ficou sem elixir, velho. Velho, tá me irritando esse cara, velho. E esse deck meme do cacete, velho. Acabei de sentenciar a minha sentença de morte, né? Vamos lá. O problema é que ele tá jogando muito recuado, velho. Ok. Vamos lá, gente. Vamos lá que tem jogo ainda, tá? Comecei a dar a volta por cima agora, velho. Olha aí, tamo dando dano. Nossa, isso aqui foi importante na nossa jogada, viu? Olha aí, indo pro outro lado. Tá vindo fazer o quê? Olha essa bandida, velho. Passou, hein? Vai! Toma, sua gostosa! Vamos que vamos, né, velho? Vocês acharam que a gente não ia conseguir, mano? Pô, isso aqui é jogada de gameplay de mestre, mano. Vocês ficam, tipo, duvidando do Nickzinho. Sendo que ele nunca deixou de jogar esse jogo, tá? Só que não, né, velho? Vamos aí como? Eu joguei essa aqui a quinta vez em 2 meses, é muito, né? Mas é isso aí, né? Vamos que vamos. Carrego no pleito ainda, pensando. Agradeço também o Miranda que tá comigo até hoje aí, mano, no clã. Levando a rédea do clã. Ele é o líder do clã, né? Eu decidi deixar essa liderança, esse pepino aí de kid pra ele, mano. E agradeço ele de coração, porque o cara, mano, é genial, tá comigo até hoje, velho. Tá, então a gente tem que dar sempre o reconhecimento pro cara que te ajuda aonde quer que vá, né? Onde quer que você vá. Valeu aí, Emirantes. Obrigado, mano. Vamos que vamos, né, rapaziada? Será que a gente vai conseguir ganhar aqui agora? Mano, eu quero que você faça suas apostas aí agora. Valendo um bolinho de queijo ou um tapa na cara. Se você perder a aposta que eu... Demora muito pra sair. Esse elixir tá fazendo o quê, velho? Tá fazendo caldo de elixir pra sair? Pô, mano, eu precisava um de elixir. Então vamos fazer uma aposta. Se você perder, você vai falar: Nick, torci contra você. E vai postar lá no Instagram. Instagram, é. Eu tô falando Instagram porque agora eu sou um Instagram. Instagay, né? É, eu sou um Instagay agora. Ok, velho. Ok, velho, ele gastou o tronco. E, cara, é isso mesmo que eu tô vendo? Eu não dei dano nenhum nele? Mano, eu sou muito burro. Eu não troquei nem meu dragão infernal ainda, velho. Gente, não é por nada não, velho. Mas às vezes eu fico pensando se eu sou uma Amoebs. E olha só, eu acabei de tentar defender ali o Mago de Gelo, que já tava acabado na vida, né? Ah, bom. Agora sim, velho. Eu errei o zap, mano. Mano, não é possível, velho. Esse deck aqui é meme. Ele vai botar a... Toma. Mano, não é possível, velho. Caralho, mano. Eu não consigo dar dano nesse arrombado. O que que tem nesse deck dele? Na moral, velho. É o Pottergast, Kynoko? Ah, mano, vai tomar.
Isso é tudo, pessoal.